Terceiro classificado Pedro Rodrigues, segundo classificado Paulo Miranda e o grande vencedor Manuel Moura, que irá receber também a placa de líder da categoria de veteranos deste Troféu Nacional de Sprint Enduro Motospinha. Campeonato Nacional de Sprint Enduro Motospinha. Passamos agora para a classe de verdes. Terceiro classificado da categoria de verdes, Gil Carmo. Segundo classificado, Rui Pedro Nogueira. E o vencedor desta classe, Filipe Tanico. E mais uma vez então aqui a cerimónia do pódio da categoria de verdes, Gil Carmo em terceiro lugar, Rui Pedro Nogueira em segundo e o líder deste campeonato, deste troféu verdes do Campeonato Nacional de Sprint Enduro, Filipe Tanico. Vamos então para o último pódio desta categoria, mais uma vez agradecer a todas as entidades e a todos os patrocinadores que contribuíram para a realização deste segundo Sprint Enduro Marquês de Marialva, a contar para o Campeonato Nacional de Sprint Enduro Moto Espinha. Terceiro classificado da categoria Elite, Luís Oliveira. Segundo classificado da categoria Elite, Tomás Clemente. E o grande vencedor desta categoria, Diogo Ventura. Gracias.
Então uma grande e muito forte salva de palmas para este último pódio, mas sem dúvida o mais importante. Luís Oliveira no terceiro classificado, Tomás Clemente em segundo e Diogo Ventura, grande vencedor e líder do Campeonato Nacional de Sprint Enduro, aqui neste Campeonato Nacional de Sprint Enduro, Moto Espinha. Finalizamos então agradecendo a todos os presentes, a todos os membros da organização que ao longo destes últimos dias contribuíram para a realização e organização de todos estes pontos, a todas as entidades também que ajudaram aqui no segundo Sprint Enduro Marquês de Marialva e também a pilotos, equipas e público que se dirigiu até aqui à região de Cantanhede para esta ronda de abertura do campeonato. Próxima corrida do Campeonato Nacional de Sprint Enduro será daqui a 2 semanas em Castelo Branco, por isso, até lá!